Olá, sou Jaime Toledo, professor de violão. Estou aqui para ensinar mais uma canção, O Trovador de Altemar Dutra. Uma canção, né? Samba canção, e ela vem romântica, lá dos anos 50, 60, em um tipo de canções. O bal ficou até um pouco fora de moda, um pouco usada, mas muito show para tocar no violão, entre os amigos, nos momentos de romantismo, de acalmaria. Uma bela canção, numa bela voz do Altemar Dutra. Então vou tentar aqui aproximar o máximo possível o que é impossível deste belo cantor, bela voz, belo talento. Então vamos conhecer todos os acordes da canção, mas trabalhando primeiro dentro do campo harmônico, dentro de uma teoria, preparando você para ter uma visão musical diferente, em vez de tocar as canções por tocar, tocar consciente, porque tudo gera uma teoria musical, um campo harmônico. Então vamos conhecer agora esse primeiro passo da canção O Trovador. Essa canção que foi tocada aqui no, em Si menor. Então, ao tocar a canção em Si menor, você estará tocando dentro de um campo harmônico de Ré maior, que é relativo de Si menor. Então, vamos chegar a esse entendimento. É preciso estudar a teoria. No meu canal, Jaime Toledo, tem isso. Os primeiros passos. Fique sustenido, que bemol, vem tom, as 12 notas, a palavra escala, conhecer o braço violão nos acordes. É preciso estudar. Muitas coisas que eu vou falar aqui, se você não tem essa base preparada, você não vai compreender. Por mais que eu age, encontre palavras mais simples, que eu explique devagar, fica difícil. Então, seja uma pessoa determinada, seja uma pessoa com vontade de aprender tudo. Aprender a tocar, mas também ler a teoria. Os vídeo-aulas estão lá para você, de graça. E quer o PDF? Me encomende o PDF. E aproveito e peço a vocês, patrocine esse projeto. Não tem ajuda, não tem patrocínio de ninguém. Né? São poucos que ainda colaboram um pouco, né, em ver que tudo que está sendo feito aqui é para ajudar vocês, iniciantes. Vocês que querem aprender com segurança, entender, compreender o que tem que ser feito. Apesar de ter seus momentos de sacrifício, de força de vontade, tem coisas que no momento fica difícil, impossível, para aqueles que têm preguiça, para aqueles que querem aprender a música sem vontade, achando que é da noite para o dia, como se for, o professor fosse mágico. Não existe isso. Mexer com música, você tem que estar muito determinado, muito disciplinado para estudar. Repetição é o que manda, ok? Então, patrocine. Ajude-me a continuar com esse projeto, a continuar com esse canal, oferecendo a vocês uma chance de vocês também se tornar um músico. Tocar no meio dos amigos, tocar nas igrejas, ou até virar um profissional. Então, como estava falando, o Si menor relativo de Ré maior. Então vamos lá. Eu tenho aqui a escala de Ré maior. Ré maior, Mi menor. Fá sustenido menor, Sol maior. Lá maior, você é a quinta escala, Lá com a sétima. Si menor, a sétima, Dó sustenido menor, seria um acorde menor com sétima, quinta menor. Estou tirando a dissonância fora e fazendo ele natural e fechar na escala Ré, no acorde Ré. Então essa sétima não é de cair na canção. São os seis primeiros acordes que predominam. Três maiores, três menores. O Ré, Sol e Lá, acordes maiores. Mi menor, Fá sustenido menor, Si menor, acordes menores. É o que predomina. Não quer dizer que é obrigado a acontecer na música 100%. A cada 10 canções, 8 canções vão seguir essa regra. Isso ajuda você a decorar a música, a você compor canções, a você, na hora de tocar, entender a qual nível da canção, se você tem condição de tocar ou não, se tem acorde difícil ou não. Então, ajuda muito a vocês compreender o som do violão, o caminho. Existe um GPS dentro da canção, que é o campo harmônico.
Então esse acorde, essa escala de Ré maior, esses acordes, ele tem uma escala menor, chamada escala relativa, que tem esses mesmos acordes. Eles vão estar em lugares diferentes, mas serão os mesmos. Então, o que é o relativo de Ré? O Si menor. O relativo ele está um tom e meio abaixo, no caso aqui do Ré maior, que vai dar o Si. Então, a nota que está um tom e meio abaixo do Ré é o Si. Então, Si menor. Os acordes que vão acontecer nele serão os mesmos que estão no Ré maior. Está aqui, ó, o Si menor. Aí vem a segunda, o Dó sustenido menor, que é o acorde meio diminuto. Aí vem o Ré maior. O Mi menor. Agora vem o acorde quinta. Quinta. Fá sustenido. Não é menor e sim maior com a sétima. Porque ali ele é a quinta da escala. Então, essa é a diferença. O Fá sustenido para ser maior com a sétima. Então ficou Si, Dó sustenido, Ré, Mi, Fá sustenido. Aí vai vir um Sol maior, vai vir um Lá e vai fechar no Si. Então viu, são os mesmos acordes de Ré com poucas diferenças. A diferença está na quinta. Se você tocar a música em Ré maior, a quinta é Lá com a sétima. Se você tocar em Si menor, a quinta é o Fá sustenido com a sétima. Os outros acordes vão permanecer como os outros. Pode ver que cai um Lá maior. Não é um Lá com a sétima na escala de Si menor. E sim um Lá maior. O Lá com a sétima encaixa muito bem na canção. Então ele passa a encaixar no Lá com a sétima quando ele está na escala de Ré maior. Então, repetindo a escala de Si menor, que é importante fazer e desfazer. Para acostumar, vou fazer o Dó sustenido menor normal, Ré, Mi menor, Fá sustenido maior com a sétima, com a sétima menor, Sol maior, Lá maior, Si menor. Estude o campo harmônico, faça, desfaça, repita. Faça em outros lugares, procura puxar, explore os acordes pestana. Entenda o braço do violão, estude os acordes pestana. Tem que estudar teoria. Faça, desfaça, depois vai para a canção. Você vai perceber, se você tocar umas 10 canções de Si menor, como isso encaixa, como tem esse predominante. Mas pode fugir de novidade, pode. Tem essa característica, isso é normal, dependendo do tipo de canções. Esse tipo de canções boêmia, né, ser uma canção, pode acontecer isso. É muito comum de acontecer nesse tipo de canções. Então, trabalhei, repeti, dediquei. Agora vamos trabalhar nos acordes da canção e ver o que encaixa com o campo harmônico. Eu tenho aqui a introdução, foi Mi menor, Si menor. Eu explorei o Sol em pestana, aí um Fá sustenido. Pode fazer com a sétima, ou pode fazer sem, fica mais fácil. Eu trabalhei isso aqui, ó, estou estudando a introdução, acostumando a minha mão a fazer os acordes. Então, eu preciso fazer pestana, para que o som fique melhor, Sol, Fá sustenido e o Si menor. Então, se você não domina pestana, você não toca essa canção. Tem que dominar os acordes pestana. Então, é um nível alto. Essas duas partes aqui de Sol e Fá sustenido estão em parênteses. Então, na hora de usar a batida, vamos ver o que acontece. Treinei bastante, acostumei. Então a batida vai ser o seguinte: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então a batida ficou: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui é quebrado: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Virou. Último toque.
Treine bastante. Trabalhando com a primeira estrofe, eu tenho que usar o Si menor, o Dó sustenido maior com a sétima. O normal era ser o menor. Fá sustenido maior, Si menor. Voltou no Fá sustenido, aí aqui vai ser menor. Olha, tá fugindo menor. A pedrinha do campo harmônico, ó. Sol, Fá sustenido. Parte a parte do refrão. Então novamente, ó. Então essa música explorou o Fá sustenido menor também, ó. É característica da canção. As músicas boêmias, essa canção acontece isso, ó. Entre parênteses, não fica você quebrado. Trabalha, exercita. Fiz aqui a primeira estrofe. Gosto de fazer isso. Você está estudando, desenvolvendo técnica. Não tenha preguiça de repetir. Vamos ver agora com a batida. Mais uma bolinha. Então, na primeira estrofe. Se você não está confiante, faça esse treinamento antes. Goste de treinar a parte antes de tocar. E mais uma bolinha. Essa parte aqui, sim, a mocinha de olhar, o violão está dando só um toque parando, mas eu posso continuar tocando, sim, a mocinha de olhar, mas se cantava com os meus versos de rapaz. Vamos para a segunda parte agora da música. A segunda parte aqui, bem complicada, tem que dominar pestana. Então, quem não domina os acordes pestana, não toca. Ó. Já cai aqui um Si maior, Dó sustenido com a sétima, Fá sustenido e Sol. Aí ele fica menor, vai quebrar com Dó sustenido. Olha só os acordes, ó. Bem puxado, ó. Quebrado. Tá aí essa estrofe. Olha que coisa louca. Vai, descansa a mão. Dá toque. Ó. Bem complicado. Tudo trabalhando sem dissonância ainda. Poderia colocar uma nona, uma sétima aumentada, colocar uma quarta, uma sexta, mas aqui está simples, é para você iniciante entender o básico. Com a teoria, você estudando a teoria, você vai entender como colocar a dissonância nesses acordes. Aplicando agora a batida. Bem puxado, né? Bem louco. É uma coisa, ó, cansa os dedos, a mão.
Tem que gostar de treinar, ó. Bastante. É importante dizer para você que tudo que é ensinado pelo professor é ensinado para você fazer. O professor já toca bem, já sabe muito, é outra história. Ele está te dando o caminho que ele tomou para aprender, que ele gostaria que todo que aprendesse da mesma forma que ele. Então, muita gente aprende formas bem diversificadas. Então, eu digo para você, vai chegar canções que você vai achar impossível de tocar. Acredito que essa é uma delas. E você precisa ter muita força de vontade, repetição. Não adianta eu chegar aqui e fazer 20 vezes para você. Eu já sei tocar. Eu apenas mostro o que tem que ser feito. 2 vezes, 3 vezes. Mas não tem como evitar. Você precisa fazer 20, 40, 50 vezes. Isso, todo mundo passou por isso. Então pensa nisso. É você. Não existe professor mágico. A teoria, ela te ajuda, ela encurta o caminho, mas não é 100%. Tem que ter momentos que é da criatividade do músico, é da característica da canção. Não é obrigatório o campo harmônico ser 100% acontecer aquilo. Nessa canção, aconteceu dó sustenido com sétima. No campo harmônico é dó sustenido menor com sétima quinta. Então nessa canção aconteceu sol sustenido. O sol sustenido não está na escala. Na hora do refrão a música vira si maior. Então é si menor na primeira parte. Na segunda parte ela vira um campo harmônico de si maior. Altera a tonalidade da música. É característica. Então a música já passou aqui o acorde si maior a mandar no campo harmônico. Aí os acordes que estão predominando em mim é em cima de si maior. Então o início é o si menor. Olha que loucura que é a teoria. Então essa canção, para aprofundar no conhecimento, na explicação total dela, precisa ter uma teoria bem estudada. A função aqui minha é ensinar os acordes e dá a você uma chance de tocar essa canção para quem gosta, para quem é fã. Se você não gosta, não é o seu tipo de música, deixe esse vídeo de lado, vai partir para outro. Se você quer um desafio e gosta, então pega. Mas não adianta explicar tanta coisa que falta base para você. Então, eu digo e repito, existe muitos preguiçosos. É muitos preguiçosos. A gente cansa de ensinar. 35 anos dando aula, e a gente vê como existe, vamos lá, 70% são os preguiçosos. Querem tudo sem sacrifício, querem fazer uma vez e sair tocando, querem tocar com qualidade. Não é assim a música. Não é assim. Precisa de vontade. Então, está aí a chance dada a você nessa canção. Mas vem aqui um puxão de orelha, porque tenho visto muita gente querendo fazer as coisas sem sacrifício. E o que está sendo feito aqui é muito trabalho. O que está sendo dado a você aqui é muito trabalho. É muita força de vontade para oferecer a você algo que talvez seja seu sonho e você achar que não poderia realizar. E tenho certeza, se seguir o que eu estou falando, você vai realizar o seu sonho. Ok? Vamos junto. Tchau, tchau. Batida. Samba canção. Na verdade, aqui a batida da marcha é usada em samba canção, uma marcha. Eu posso dar outros nomes à batida, mas aqui vem mais um estilo de marcha, um nome mais apropriado. É o seguinte: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos aprender a batida canção, a batida marcha. Uma maneira, uma outra forma. Aprendendo a batida marcha para usar na canção. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A batida marcha usada na canção. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Muitos vêm criticar o trabalho que eu faço e às vezes querem ensinar um professor ou a característica desse professor. Então eu gosto de usar a contagem, é essencial. Muitos falam para não usar a contagem. Não acredito nisso. Tantas pessoas que vêm para botar barreira, para impedir de você aprender. Então, o que está sendo ensinado aqui é o certo para iniciante. A contagem alta é essencial para você gravar a melodia e te coordenar. Pegou confiança, pare de contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu poderia fazer esse depois do 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5. Longo. Mas não, esses dois toques é o complemento, fechando esse toque. Iniciam a aula sequência. É chato, é uma batida que precisa ter muita vontade de aprender, repetir. 2, 3, 4, 5, 6, até pegar a manha dela. Aqui eu coloquei fora. Coloquei 8 toques. Agora com 2 toques. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então tem que estar muito confiante aqui, bem já experiente. Isso aqui é para quem já tem mais de 7, 8 meses de aula. Já está com a coordenação boa. 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou fazer meu polegar ficar variando o arco baixo. Paciência, quando usa a mão esquerda aqui, um tempo para cada um. Se você não quiser fazer um toque logo, é mais difícil, mas preenche mais a batida. É isso aí, é treinar e repetir. Se não conseguir hoje, amanhã, depois, mas não seja um preguiçoso e um murmurante, sempre botando barreira na hora de estudar. É você agora treinar. Sonhei que eu era um dia um trovador dos velhos tempos que não voltam mais. Cantava assim a toda hora as mais lindas modinhas de meu tempo de outrora. Sim, a mocinha de olhar fugaz se encantava com meus versos de rapaz. Qual ser esteiro ou menestral do amor a suspirar sob os balcões em flor na noite antiga do meu rio, pelas ruas do rio. Eu passava a cantar novas trovas em provas de amor ao luar. E vi então de um lampião de gás na janela a flor mais bela em tristes ais.